Olha só, não é porque você rotulou essa situação como impossível que ela é impossível para Deus. Então descansa o teu coração, porque por mais difícil que seja para você encontrar uma saída, Deus já tem uma solução para resolver a tua história. Então, se você crer, toma posse, porque Deus vai entrar com providência e vai fazer com que tudo aquilo que você olhava e dizia ser impossível, dizia não ter saída, você vai ver Deus tornando possível e Deus abrindo portas de escape para você. Em nome de Jesus, Deus vai te abençoar neste lugar. Se você crer, toma posse. Confirma aí nos comentários com teu amém.